consciência para ter coragem. Quem tem a força de saber que existe e no centro da própria engrenagem inventa contra a mola que resiste. Quem não vacila mesmo derrotado, quem já perdido nunca desespera e envolto em tempestade decepado. Entre os dentes segura a primavera. Tá bem, André? Desse shape velho, mano. Pega a Bidu! Pega a Bidu! Caralho, tá ridículo! Uhul! É o rock and roll!
Da hora, caralho. Você é muito foda. Você é louco, isso aqui é, caralho. Tá louco, mano. Ah, foda. Da hora, maluca. Ah!